Boa tarde, caros participantes do grupo Taubaté SP. Hoje, dia 25 de dezembro de 2020, na qual muitos estão comendo as sobras da ceia da meia-noite, onde erroneamente comemoraram o aniversário daquele que nunca comemorou seu próprio aniversário, né? E nem nos deu esta permissão, visto ser esta comemoração uma festividade pagã. Mas o assunto principal de hoje é o auxílio emergencial, assunto pelo qual muitas pessoas estão ganhando muito dinheiro em cima disso, bastando para isso publicar um vídeo falando a respeito. O que eles têm a dizer sobre esse assunto? Nada que todo mundo já não saiba, né? Mas as pessoas vão pelos anúncios dos vídeos e vão lá e assistem. Eu tenho visto muitos vídeos que têm 5 milhões de acessos, 10 milhões de acessos. Saiba que por cada 5 milhões de acessos, por exemplo, no YouTube, um canal que pode ser monetizado, a pessoa ganha em torno de 6 ou 7 mil reais só naquele vídeo. Portanto, estas pessoas que ficam publicando ladainhas sobre o auxílio-desemprego, nada mais são do que aquelas pessoas que querem ganhar dinheiro em cima disso, certo? Mas vamos lá. Gostaria de saudar vocês, caros participantes desse grupo que neste ano tem tornado este grupo aqui o grupo mais visível de Taubaté. Eu tenho visto, eu saio aí por aí e as pessoas falam: é você o senhor Roberto Campos, aquele que faz aquelas lives pegajosas, né? Aquele que publicou um vídeo dos assaltos em Taubaté? Sim, sou eu. O grupo está sendo conhecido e logo logo ele vai se tornar referência, não só de Taubaté, mas da região e do Brasil todo, porque afinal de contas a gente não fala só sobre assuntos de Taubaté, a gente fala assuntos gerais. Então, se você ainda não é humilde o suficiente, e esta é uma característica do taubatiano, que não é humilde, né? O taubatiano, ele é um urubu que pensa que é águia, né? Ele é assim, ainda tem um certo grupo aí que pensa que é, assim, ele é uma lata de pinico, mas ele pensa que é uma privada de ouro, né? Não, todos nós, queiramos ou não, somos todos catabosta. Se você tiver cachorro em casa, você é um catabosta e catabosta todo dia. Se você não tiver cachorro em casa, você também cata bosta, começando pela sua própria. Cada vez que você vai ao banheiro, você é obrigado, a não ser que você não queira chegar perto de mais ninguém durante um mês, você é obrigado a pegar um pedaço de papel higiênico e catar a sua própria bosta direto da fonte. Mas este não é o assunto principal. O nosso assunto principal é o auxílio-desemprego. E eu já tenho visto aqui que já tem 8 pessoas nos assistindo, o que é um recorde, né? Porque quando eu faço lives sobre assuntos bíblicos, a audiência é zero. Depois algumas pessoas só começam a ver e não terminam. Mas como estou falando de auxílio emergencial, eu estou tendo alguma audiência. São esses assuntos é que dão dinheiro para youtubers. Mas vamos lá. Antes disso, vamos contar aqui uma piadinha para alegrar o dia. Porque o que eu tenho a dizer sobre o auxílio emergencial, ao contrário do que muitos dizem aí, que vamos torcer para que dê certo, não é bom, né? A piadinha é uma piadinha que algumas pessoas vão dizer que é preconceituosa. Mas outras pessoas, a grande maioria delas, vai dizer que é engraçado. É a piadinha da loira burra. Veja bem, uma loira estava conversando com o Manuel e lhe perguntou assim:
Ela foi conhecer o Manuel, deve ter conhecido no WhatsApp, no Messenger, então em alguma rede social. E foi lá e perguntou assim para eles: Manuel, o seu carro é automático? Ele respondeu assim: é manual. Aí a loira disse assim: desculpa, manual, o seu carro é automático? Confesso, vocês deram risada aí. Bom, agora vamos para o assunto que realmente interessa, que é o auxílio emergencial. Está havendo muitas notícias de que há um projeto de lei que vai estender esse auxílio emergencial por quanto durar a pandemia. Inclusive, tem até jornais sérios publicando isso. Não, isso não é verdade. Isso é politicagem. Não há nada por parte do governo que indique que isso vá acontecer. Um senador chamado Alessandro Vieira, que é do Partido Cidadania lá do Ceará, protocolou um pedido para que este auxílio fosse estendido pelo menos até março, por conta de uma suposta segunda onda da pandemia, que, aliás, não existe segunda onda de pandemia. O que existe é uma onda só, e os casos estão crescendo. Tem hora que diminui, tem hora que aumenta, tem hora que diminui. Não existe segunda onda. Numa doença, ou a doença acaba ou ela permanece, embora com níveis mais baixos ou com níveis mais altos. Isso aí não existe. E por conta deste pedido, as pessoas estão criando expectativas. Tem pessoas que estão falando: olha, o auxílio emergencial vai durar, vai ficar o ano inteiro, todo mundo vai ganhar R$600 por mês sem fazerem absolutamente nada. Não, não é assim. Isso não vai acontecer. Esse projeto provavelmente vai ser discutido na Câmara e o governo vai atropelá-lo como a um rolo compressor. Vai dizer que não tem verba, e lógico, verba tem, mas eles vão dizer que não tem, e esse projeto não vai passar, até por conta de que há vacinas a caminho. Então, eles vão dar uma enroladinha lá, e não nutram expectativas. Não fiquem vendo os videozinhos que falam sobre esse respeito, porque isso não existe. As pessoas vão falar muita besteira e não vão dizer nada. Tem um deputado federal aí chamado André Janones, o José Janenes, eu não sei o nome do cara. Mas todos os dias alguém compartilha vídeo desse cara aqui, e esse cara fica falando em tom de sensacionalismo sobre uma suposta prorrogação do auxílio de desemprego, e sendo que ele que está lutando. É tudo papo furado. Não acreditem nisso. O auxílio desemprego acaba agora neste último dia 29 de dezembro, e Zé Fini. Há outros projetos de ajuda financeira? Sim, mas não nestes moldes. Não vai ser qualquer pessoa que vai chegar: hoje eu vou lá no banco, lá na caixa, eu vou pegar um dinheiro lá para ir tomar cerveja, para gastar com droga, ou então fazer churrasco. Não, isso não vai existir, né? Até porque já houve comprovação de que a grande maioria das pessoas pegou esse dinheiro para isso, né? Então, meus amigos, esqueçam esse negócio de auxílio desemprego e vão trabalhar, sabe? Arrumem o que fazer. Há um jogador de futebol aí que perdeu o emprego onde ele ganhava mais de 50 mil por mês, e agora ele está vendendo perfume para carro. Então ele sabe o que fazer. Há serviço para todos, sabe? Há o que fazer para todo mundo. E se você fizer com fé, o nosso Criador o abençoa. Agora, aquele que vai ficar esperando do governo está se igualando com os políticos, certo? Porque o político, ele quer entrar no governo para mamar nas tetas do dinheiro público.
E você, que espera viver do auxílio-desemprego, também está mamando do dinheiro público. E pior do que os deputados, eles pelo menos estão lá mentindo para pegar o dinheiro. E você não está fazendo nem isso. Você não está fazendo nada. Não está levantando o traseiro do sofá nem para catar né, aquilo que nós já falamos na primeira parte deste vídeo. Portanto, bom final de ano para todos. E até mais em qualquer edição extraordinária aqui que eu tenha algum assunto para falar, tá? Tchau!